expulso. Tentou o cruzamento para o Márcio Mexerica, Júlio César para fazer a defesa. Rodrigo Fabre de longe, Júlio César para defender. Bola voltou no Alex Mineiro, Mexerica pedindo, é para ele a chance do segundo, da Silva chega salvando o Flamengo. Bola quica e por muito pouco não engana de vez o Júlio César. E o Alex Mineiro fez de forma perfeita o cruzamento. Vai fazer o cruzamento para o Márcio Mexerica, a chance do segundo. Gol do Galo! Márcio Mexerica, número 7. Sobe sozinho. Toca de cabeça no fundamento que ele faz muito bem. Aos 13 minutos, a ausência do zagueiro de área, Júnior Baiano, expulso com 2 minutos. Acaba sendo decisiva esta ausência no princípio do jogo. Que vai para a cobrança de falta. O Douglas tentou bonito, a bola pegou lá na proteção da rede e foi pela linha de fundo. Passe errado, roubada do Mexerica. Tocou para o Alex Mineiro, vem chute, a bola foi para fora. Um erro de passe por muito pouco não dá o Atlético a chance do terceiro. A bola bateu, foi na trave mesmo, ali do lado de fora da trave. E foi pela linha de fundo. O Atirson tentou de longe, Darley acompanhou, a bola foi pela linha de fundo. Fim do primeiro tempo no Ipatingão, em Ipatinga, interior de Minas Gerais. De 2 para o Atlético, 0 para o Flamengo. Autoriza Leonardo Gaciba, a bola rolando, está valendo o Atlético. Ainda a 46 pontos, vai saindo da zona de rebaixamento, vai botando o Flamengo lá. Olha o Mexerica, já recebe, bota na frente o Márcio Mexerica. Arrumou para o pé direito, bateu para fora. Perde chance o Atlético com o Márcio Mexerica. Protegeu, esperou a marcação, ajeitou para o pé direito. Chutou muito em cima da bola, ela saiu quase prensada com o chão, ficou se lamentando. Ajeita no peito, levantou para o toque do Renato. Gol do Atlético! Renato, número 11. Cruzamento de Alex Mineiro. Sobe Renato mesmo, marcado ali pelo da Silva. E de cabeça, fulminante para o Júlio César, que nada pôde fazer. Olha aí o chute do Jean de longe. Gol do Flamengo! Jean, número 10. Experimentou de fora da área, mandou no cantinho baixo direito do Darley. A fazer o quinto gol dele no Campeonato Brasileiro, o garoto Jean. Em profundidade para o Alex, driblou o Júlio César, cruzamento para o Wagner. Gol do Galo! Wagner, número 13. Alex Mineiro em profundidade. Júlio César foi driblado, evitou de fazer o pênalti. E aí o cruzamento bem preciso do Alex Mineiro. E partida do Alex Mineiro. E os dois zagueiros do Flamengo acompanhando e marcando o Wagner, que entre eles, de peixinho, faz o quarto do Galo. 4 para o Atlético, 1 para o Flamengo. Alex Mineiro recebe,
balançou o corpo, limpou bonito, mais um drible, pintou um golaço! Gol! Uma jogada individual, o drible em cima do Anderson, depois em cima do Valdomiro e um chute inapelável para o Júlio César no cantinho esquerdo aos 26 minutos. Mais uma grande partida e a galera acreditou e lotou o Patinhão. Olha o Douglas na cobrança, Darley salta bonito e faz a defesa no canto esquerdo. Olha o Alex Mineiro aí, recebeu, botou na frente, saiu o Júlio César, driblou, Alex Mineiro, gol! Alex Mineiro botou na frente e ganhou do Anderson, driblou o Júlio César com tranquilidade e categoria, empurra de pé esquerdo para o fundo da rede aos 35. Sexto do Galo, 6 para o Atlético, 1 para o Flamengo. E nesse instante apita Leonardo Gaciba, fim de papo no Ipatingão, de 6 para o Atlético Mineiro, 1 para o Flamengo.